Aí, Errei. Posso pegar esse papel aqui pra jogar fora? Porque tá aí, porque tá mais ainda. Pode, pode. Do ano passado? Do ano passado? Pode. Não! O que você está fazendo? Você acaba de matar uma árvore. Você não tem dó da árvore? Tadinha da árvore. Não! Árvore. Ai, não, errei mais um pouquinho. Não! Que fazer isso? Você não tem coração! César! César! O que aconteceu? Alguém morreu, César? Sim. Você está chorando, César. O que aconteceu? Mataram. Mataram? Mataram quem? A árvorezinha. Não acredito. Que dor. Que dor. César, que dor. Não fica assim. Não fica assim porque mataram a árvorezinha. Quem fez esse ato e cometeu? Ela. Eu bati. Não. Não. Vamos usar esses papéis para rascunho, né? Pode recortar do que é. Vamos utilizar esses papéis para... Vamos usar esses papéis pra rascunho. Ai, gente, vocês... Ele, eu tô quieto, eu tô esperando nada. Olha lá, ó.